a condenação, ela deve ser apenas suficiente para que a parte possa ingressar em juízo. Termina amanhã o prazo para inscrição na audiência pública do STF sobre o programa Mais Médicos do governo federal. A audiência foi convocada pelo ministro Marco Aurélio e será realizada nos dias 25 e 26 de novembro. Duas ações no Supremo contestam a medida provisória que criou o programa. A inscrição é feita somente pelo e-mail, esse que vai aparecer aí na sua tela agora. audienciamaismedicos@stf.jus.br. Repetindo, audienciamaismedicos@stf.jus.br. Primeira parada no